Olá! Hoje vou mostrar como fiz essa lareira em miniatura. Em um retângulo de 15,5 cm por 13 cm, recortei outro retângulo de 9,5 cm por 8,5 para fazer a frente da lareira. Para a parte do topo, recortei 3 retângulos de 3,5 cm por 15,5 e vou colá-los com cola quente. Para a base, o processo é semelhante. Recortei 3 retângulos de 4 cm por 15,5 cm e vou colá-los uns nos outros. Para as laterais, recortei retângulos de 3,5 cm por 13 cm. Para a parte interna, recortei retângulos de 3 cm de largura e os colei fazendo a volta da abertura da lareira. Fiz também a base da estrutura com 2 cm de largura. Cobri a parte do topo da lareira com um papel que simula madeira. Cobri as outras partes com papel com estampa de tijolos. Depois, foi só colar todas as partes juntas. Colei também essa estrutura à lareira, onde adicionei uma guirlanda para manter no clima natalino.